Oi, pessoal, bom dia! Tudo bem com vocês? Aqui estamos bem, graças a Deus. Segunda-feira, né? Iniciando a semana. Aproveitar, né? Desejar uma boa semana para vocês que me acompanham aqui no canal, né? Que seja uma semana aí produtiva, muito abençoada, né? E é isso aí. Hoje eu vou estar gravando para vocês aqui um pouquinho do meu dia, né? Agora já são quase 9 horas. Já cuidei das galinhas, já cuidei dos pintinhos, já molhei a horta, já coei meu cafezinho, já tomei café, né? A semana, o dia começa cedo, né, gente? É muita coisa que a gente faz, só não filmei aqui pra vocês, né? Tô aqui de fora já, ó, vou pegar o carro, vou estar indo buscar a novidade, né? Uma novidade que eu falei que a gente ia ter aí no galinheiro. A gente vendeu, né, todas as galinhas. Deixa eu contar aqui para vocês entenderem. Aquelas galinhas que sobrou lá embaixo, no outro galinheiro, nós vendemos todas elas, né? Ficou lá embaixo, por enquanto, só as angolas. E ficou também aquelas cinco, se eu não me engano, é cinco ou seis que a gente trouxe para cá com o frango, né? E as demais que a gente tinha, a gente vendeu. E para começar, né, um plantel novo de galinhas, eu fiz aí aquisição de 80 pintinhos, gente. Tem um criador, né? Achei um criador e ele vai estar levando para mim até no posto de gasolina próximo aqui de casa, né? Na BR ali na 262. E eu vou estar indo lá agora buscar esses pintinhos, né? E vou estar levando vocês comigo. Vou mostrar depois, né? Os pintinhos. Ele me mandou mensagem ontem falando que já tava pronta aí os pintinhos, né? E já coloquei também, gente, a chocadeira tá chocando mais 5 dúzias de ovos, 60 ovos, já coloquei nela também novamente. E coloquei dia 25, né? Deve tirar lá por volta do dia 15, dia 16, mais ou menos, começa a tá tirando a remessa de pintinho aqui da chocadeira, né? E vamos acompanhando aí o canal. Para você que não é inscrito, já se inscreve, né? Se você chegou agora aqui. Se não curtiu o vídeo ainda, já curte. Ative o sininho para estar acompanhando os vídeos novos que a gente vai estar postando por aqui. E é isso aí. Acompanhe o vídeo. Hoje também, pessoal, vou estar fazendo algumas quitandas aqui, né? Vou fazer rosca e vou estar fazendo também uma massa de pão de queijo. Porque eu vou receber visitas amanhã, visitas muito especiais na minha vida, né? Minha irmã, minha mãe vai vir passar uns dias aqui comigo, né? Com a gente aqui na roça. E eu gosto de receber, né? As pessoas bem. Então, já fiz aí um requeijão ontem. Até gravei um pedacinho, vou deixar aqui para vocês, né? O requeijão ficou danado de bom, gente. Ficou bruto esse, viu? Ficou muito bom, até eu me espantei do tanto que ele ficou bom, gostoso. E vou estar fazendo aí a rosca, pão de queijo para estar recebendo elas amanhã. Já também limpei uma galinha, né? Já guardei, tinha limpado a galinha e coloquei no freezer para estar fazendo almoço para elas. Isso é tudo de bom. Depois eu vou estar filmando para vocês, né? Apresentando minha mãe, minha irmã. Espero que vocês gostem, tá bom? Tô aqui, pessoal, ó, preparando um delicioso requeijão. Olha como que ficou bonito. Para as visitas que eu vou receber semana que vem. Olha. Esse ficou danado de bom, viu? Mostra aqui, cinegrafista, rapinha no fundo da panela. Ó. Que coisa maravilhosa. Ô, trem gostoso. Ó. Dá uma pena que o telefone não transmite cheiro, porque o trem tá cheirando demais. Já vou despejar, prontinho. Ó, esse ficou bruto. Tô levando uma caixa, pessoal, de papelão para tá colocando eles, né? E Miguelzinho também já tá aqui, ó. Fala, bom dia, Miguel. Miguel tá na cabeleira.
Fala oi pro pessoal do canal. É, amor, fala. Bom dia. Fala, bom dia. Você vai conversar, não? Conversa, moço. Fala assim, ó, joinha, pessoal. Tá tudo bem? Faz joinha pro pessoal. Sim, joinha. Então, bora lá. Pintinho Miguel, vamos levar para casa? Ó, cheguei aqui, ele já tava, esperei um pouquinho ele chegar, ó, mas já tava os pintinhos nessa caixa que tem mais. Pessoal, acabei de chegar aqui em casa, ó, mostrar para vocês os pintinhos. Miguel já tá aí ajudando, né, Miguel? É os pintinhos. Olha só como estão bonitinhos. Tem alguns do pescoço pelado. Tá calor aqui pra eles. Olha só, já tá de asinha. Coisa mais linda, gente. Mostra aí os outros. É, tem uns que estão mais novinhos. Deve ter saído agora por último. Miguelzinho, tá achando bom? Olha o tamanhozão, gente, desse pintinho. O marido já colocou a serragem, nós vamos colocar eles lá na casinha deles. Que gracinha, seus bonitão. Eu tenho uma quantidade boa de pintinho, bem triste, né? Percebi isso quando cheguei aqui em casa. Voltei na cidade, comprei medicamento para eles. Espero não ter nenhuma perca, porque... já tinha uns pintinhos bem adoentados, viu? Ó. Viveiro aqui é bem organizado. Ó. Tive que tirar os menores, né? Porque tinha alguns que realmente tinha poucos dias de vida, né? Não tinha nem asinha. Mas a maioria aqui que veio já são pintinhos mais velhos. Que, por sinal, alguns bem doentinhos, ó. Fica assim, encrujadinho. Não são, não tão com frio, né? Você pode ver o ambiente aqui é bem organizadinho. Olha lá, aquele lá, ó. Esse aqui, ó. Bem tristinho, ó. Casa caída. Tem alguns, uns dois ou três que tava entupido. Hoje é dia 31. 31 de julho. Já tá de noite. Acabando de escurecer, bebedou limpinho, já com medicação. Vamos ver, né? Deus abençoe que eu não tenha percas. Lá no canto tem outro bem tristinho, ó. Aqui, ó, nessa outra caixa, coloquei o lote dos pintinhos mais novos. Porque tinha uns que tinha mais idade, né? Que foram aqueles primeiros que eu mostrei. Por aqui também coloquei água com remédio. Ração, tá aí, luz, estão bem aquecidinhos também. Oi, pessoal, bom dia, outro dia por aqui, e eu vim contar pra vocês o que que aconteceu. Como vocês viram aí no vídeo, né, eu fui lá buscar os pintinhos, lá na hora eu já percebi que os pintinhos não estavam de acordo com aquilo que eu tinha combinado com o comprador, com o vendedor, né? Eu combinei dos pintinhos, né, de comprar 30 pintinhos. Quando eu encomendei, era 30. Daí, ele me ofereceu mais 50, né? Porque ele disse que tinha uma pessoa que tinha desistido dos pintinhos. Beleza. E os pintinhos seria de 1 a 3 dias. Porém, os pintinhos, como vocês viram, né, no vídeo, acho que deu para perceber, eles já estavam até de asinha, né? A maioria já tinha asinha. E quando eu cheguei aqui em casa, que nós fomos colocar eles no viveiro,
Quando meu marido bateu o olho, ele já percebeu que tinha alguns que já estavam assim mais tristinho, doentinho, os pintinhos. Então, eu tive que voltar na cidade para poder comprar medicamento para os pintinhos, porque eles estavam doentes. Não todos, mas tinha bastante pintinho doente, porque senão o prejuízo seria grande, né? Eu não falei com o rapaz que me vendeu os pintinhos ainda, né? Aí a gente colocou medicação na água. Hoje eu levantei bem cedinho para olhar, né, se eles estavam bem. E graças a Deus, pelo menos de ontem para hoje, não morreu nenhum. Né? Vou continuar dando a medicação. A medicação é por 3 dias. Pois eu vou estar tá mostrando para vocês aqui o que que eu comprei para estar tá tratando os pintinhos. Mas assim, né, achei um pouco de sacanagem da pessoa que vendeu, porque eu jamais faria isso, gente, de vender um produto ou qualquer coisa que seja que tá doente, né? Hoje em dia as pessoas já não vou generalizar, mas a grande maioria só visa lucrar, né? Não tem mais idoneidade com as coisas. Então, estamos vivendo tempos difíceis, né? Eu espero que não tenha percas, né, com os pintinhos. Eu sei que acaba tendo, né, alguma perca, mas assim, quando a gente cuida direitinho, tá sempre observando, a gente não tem assim percas, né? Igual os primeiros que eu coloquei chocar ali, tá, os 32, só perdi um porque ele já tava assim, nasceu doente, né? E os outros tá ali bonitinho, não precisei medicar eles, já tá com mais de 20 dias, eles nunca foram medicados, né? Então, a gente tem que trabalhar com a prevenção, né? Não ter que depois ir comprar o medicamento, né? Que acaba ficando mais caro no final das contas. Então, pessoal, foi isso que aconteceu. Aí, resumindo a história, né? Por eu ter que voltar na cidade novamente, eu não fiz o que estava previsto de eu fazer, né? No vídeo, como eu comentei com vocês, que eu vou estar recebendo visitas, que eu ia estar fazendo as roscas, os pão de queijo. Acabou que eu não fiz. E as minhas visitas chegam hoje. Pessoal, comprei bofo, porque os pintinhos parecia que também estava com piolho. Então, precisei comprar bofo. Tô tratando eles com Xamitril, ó, oral. A gente coloca aqui na água, né? Dilui na água esse remédio. Esse medicamento é muito bom. Gosto bastante dele. Aproveitei também, né? Que eu já tava. Comprei Vita Gold, que também é muito bom, né? Pra gente tá dando os pintinhos aí depois que eu. Finalizar o antibiótico, vou estar colocando na água para eles. Depois também, né, fazer tratamento de verme, vou estar usando o Proverme, tá aqui. Comprei também terramicina, né, que também é muito bom para a gente estar tratando os pintinhos. Não estou usando ela, mas como a gente mora na roça, né, e depois às vezes tem que ir na cidade só para comprar. Já comprei que já fica pronto. Vou deixar guardado, né? Então isso aqui nada desperdício, né? Tudo a gente vai estar usando aqui com os pintinhos futuramente. Trabalhar com a prevenção. Que eu fiz também, pessoal, para amenizar, né? Para estar observando melhor os pintinhos. Como eles tinham idades diferentes, tinha um lote que estava mais novinho e outro já mais desenvolvido um pouquinho, eu fiz, dois lotes, né? Então, eu coloquei os mais velhos num lugar e os mais novos em outro. Vou deixar um pedacinho para vocês verem, né? O pintinho assim, tristinho, caído, né? Então a gente tem pintinho, a gente tem que estar tá sempre observando, é como se fosse um bebê, né? Tem que exige cuidado, dedicação. Então tem que estar tá muito atento, né? Para estar tá criando pintinhos. Eu já criei muito pintinho, né? A gente já teve assim uma quantidade boa de galinha, né? Porém aí depois de eu estar tá trabalhando mais com o meu esposo e depois eu fiquei grávida, então a gente deu uma diminuída boa, né? Praticamente acabamos assim com as galinhas, não sobrou quase nada, né? Então agora a gente está retomando, né, nosso criatório
E, como se diz, né, já começamos aí com um passo meio em falso, né? Porque a gente acredita nas pessoas, mas, né, fica aí a experiência. Acredito que vai continuar dando certo, né? E bora ver aí o que que acontece. Então, não perca aí os próximos vídeos que eu vou estar atualizando vocês aqui sobre a nossa criação aqui dos pintinhos, tá bom? E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu joinha para fortalecer aí nosso canal. Se não é inscrito aqui, já se inscreve. E a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!